Bom dia, meus amigos. Deus abençoe a todos. A gente está aqui no sítio já. E hoje vamos fazer pamonha. Eu estou com um saco aqui, ó. Estou com um saco para fazer pamonha. Eduardo está aqui. Vou preparar aqui esse local aqui, ó. Vou fazer aqui um fogão, tá? Fazer um fogão aqui de lenha. E vamos cozinhar pamonha. Vim logo cedo. Perto de 6 horas, tava aqui no sítio já. E vou pra roça. Ali a roça ali, ó. As galinhas estão fazendo o que aqui? Vamos pôr. As galinhas aí. Essa aqui não põe não, são novinhas ainda. Vai, Eduardo, tu vai filmando e eu vou gravando. É isso aí, acompanha aí, vai ser um vídeo bem animado. Vou mostrar todo o processo que a gente está fazendo pamonha, do começo até o finalzinho, tá? Então acompanha aí, pessoal. Não sai, fica até o final, tá bom? Deus abençoe a todos. Olha o pé direito, como é que tá? Acerola. Ô! Acerola mesmo. Papai? Se dá azul não, não fica muito ruim, bora. Olha. Ah, zoada. Tem que mostrar tudo. As galinhas aqui. Opa! Bom! Aí vou ter que entrar junto, é? Vou ter que entrar junto, é? Não, se quiser, espera aí, eu me jogo. Pé direito, vou aumentar a acerola. Ô! Acerola mesmo. Papai? Se dá azul não, não fica muito ruim, bora. Agora. Ah, zoada. Tem que mostrar tudo. As galinhas aqui. Opa! Bom! Aí vou ter que entrar junto, é? Vou ter que entrar junto, é? Não, se quiser, espera aí, eu me jogo. A espiga tá ficando seca já. É, tinha uma espadura mesmo, que eu quebrei ali um pouquinho.
Tá seca assim. Já tá semana que vem, já tá seca. Vou fazer um fogo ali agora. Muito peixe, tô muito molhado. Acho que aqui ainda tem pouco ainda. Dá umas 15. Aí ó, vou contar pronto. Tá só a lenha que já tá ali separada a lenha. E começar a preparar agora a pamonha. Vamos lá, daqui a pouco mostro mais. Vamos começar aqui. Tirar a palha do milho, né? A pamonha das espigas. Começar até com muita pamonha, muita pamonha hoje. Dá mais ou menos dessa mãe vai ser. Dá, fica aqui, Eduardo. Pausa aí. Aqui pessoal, olha as espigas aqui, ó. Tá pegando ainda? Tá pegando? Olha o tamanho das espigas. Ó, espiga. Graúdas pra mãe vão ser boa. Tamanho da falha. Essa pamonha é bem no capricho, essa pamonha é grande. Essa palha aqui tá pequena. Entrei na roça, mas tirei umas espigas. Umas espigas boas. Apesar que as espigas estão tudo boas. Cadê, mãe? Tá se escondendo. Não, tô lá dentro da roça.
espigas estão bem recheadas mesmo. Espigas tão boas. Tô achando que ainda tá pouco essas. Tá só o boneco. Não tá boa não. Seca já. Tá seca. Ó. Dá uma pausa ali. Tá gravando. Não posso, não tem muito tempo. Aqui, pessoal, estamos terminando aqui já. Baixa a pilha aqui, ó. Se não der, nós tira mais. Fazendo as vidas com a mão aí. Encheu o bucho. E é muita fartura, graças a Deus, de milho. Oi. Beijo. Tá filmando. É, eu gostei. Eu já gostei. Bom. Comer pra mãe. Já tem? Daqui a pouco. Eu acho que comi, né? Daqui a pouco. Bonita a espiga, né? É bonito, ele também tá bem criado. Olha como é que tá passarinho. Passarinho. Tem que ter a miudinha. Passar a miudinha. Tem lagarto aí. Não. Tá aqui em cima só. Olha ali, tá bom. Olha que espirro bonito. É. Deixa o pior, tem criado. E eu nem deu bom, né? Não deu chuva. Essa terra aí, quando chove muito assim, me dá bom. Muito bonito. É. Não chove, não dá nada. Boa, né? Essa aí dá boa, pai, tirar. Tirei. É. E aí, Lúcio? Oi, tudo tá bem? Grito da peste. Eu tô com dor de cabeça, tá de madrugada. Eu enfrentei aquela neve, uma nevezinha que fria. Aí eu recebo fria e a cabeça foi. Pomar no grau. É. Olha, ah, essa tá fazendo pomar também. Tá amarrando ali as coisas. Bora! Embora, salve aqui. Não, não. Não tem café, não? Não. Pega assim, ó. Pontinha na ponta de quebra. Fininha. Deixa assim, deixa pra mim. Não vai amarrar. Fazer com unha grande, não. Pessoal, a gente espiga tudo de jeito, tá? Espiga tudo de jeito. Cheio, cara, o sabor cheio. Bom, aqui já está finalizando, acho que não vai precisar mais de mim, não. Porque o cheiro é muito grande, né? É, isso vai render muito. Render muito. Dá mais um passinho. Não tem nem aguento passar, não. 27 mil, só pra dar comida. Tirei mais ainda depois. Só tem mesmo. Tirei meio saco, tem que tirar mais ainda. Falhou muito. Chuva, né?
Oi. Aí, ó. Milho aqui tá todo bonito, olha o tamanho das espigas. Ó. Não falhou uma, não. Aí, espiga no ponto. O tamanho das pamonhas aqui vai ser, ó. Aqui não vai fazer umas pamonhas grandes não. E ela tá fazendo ali os amarradei. Tem uns 20, dá até bem uns 30, né? Olha, cozinhando aqui. Tem um milho maduro aqui, cozinhado. Carne ali, um arrozinho. Isso aí, daqui a pouco tem almoço. Mas também tem pamonha. Mãe tá comendo o quê? Ah, comendo milho. É isso aí, vamos começar a desbuiar aqui o milho agora.